Boa a todos. Elaine, registre que a Sônia está sentada ali já. Tá, a Sônia vai, já vai. Está sentada. Vai, vai. Pode falar, avisa aí. Então, Sônia já está sentada ali. Você vai para lá, Antônio, por favor. Obrigada. Convidamos aqui. Aí. Mário Bahia, presidente da Procultura, Nelson Saraiva, Terezinha Torres, podem se sentar aqui também, perto do Antônio, por favor.